Bom, ele tava fazendo um barulho muito estranho, tipo assim, né? Aí eu fiz uma limpeza pra esse bichinho aqui, ó. E reduziu bastante o barulho. Quase não dá, mas também a temperatura aqui é muito quente, sabe? Eu sou na região nordeste, aqui é muito quente a temperatura. Mas realmente uma limpeza, né? Ajuda bastante no desempenho. Eu tava cheio de poeira. Aí parece que, como tem muita poeira, né? Aumenta a temperatura, fica difícil até de fazer algo, né? Esse bichinho aqui de limpeza, ó. Se ele limpar, melhora bastante o desempenho dele.